Olá, meninas. Vamos fazer um pastor agora evangélico. Então, eu estou utilizando uma massinha azul marinho, tá? Que é a cor do uniforme dele. É um pastor universal, tá? E vamos abrir um rolinho. Estou usando 45 gramas de massa. Fizemos isso, vamos dobrar, ó. Já apoiando para aqui em cima ficar retinho, tá vendo? A parte que é a parte do bumbumzinho, a gente faz uma marcaçãozinha. Suavizamos. Vai ficar um leve bumbumzinho, tá? Feito isso, nós vamos abrir. Embaixo, tá? Essa aberturazinha para não estufar a massinha depois em cima do sapatinho, tá? Não vamos colocar palitinho agora. Ou podemos colocar. Vamos colocar que essa massinha tá firme. Eu estou sem a minha vasilhinha d'água. Deixa eu ver se consigo botar um pouquinho de água aqui em cima da mesa. Consegui. Porque a garrafa d'água tá do lado, né, meninas? Tá muito calor. Aqui na minha região tá muito calor. Sou do Rio de Janeiro. Sou do bairro de Bangu, entre Bangu e Sena do Camará. Então, é um dos bairros mais quentes do Rio. Então, eu faço uma marcaçãozinha que às vezes nem aparece por causa do paletózinho, tá? Mas a gente faz. Então, meninas, eu vou medir para vocês para ver quanto tá dando de comprimento essa perninha, tá? Ó, tá dando 6,5. Então, voltamos com a parte de cima do corpinho. Para a parte de cima do corpinho, nós vamos usar 20 gramas. Eu já pesei, tá? Vamos fazer um rolinho, ó, retinho. E achatar ele, ó. Dá uma achatadinha. Vamos medir a largura, ó. Nós vamos ter que colocar 25. Vou colocar mais 5 gramas, tá? É
assim, né, meninas? Eu faço com vocês, tá? Ó, 5 gramas. Então, 5 gramas a mais, a gente vai... Fazer nosso rolinho. Deixa eu pegar minha talba aqui do meu lado. Ela não agarra melhor. Quase não uso, porque eu não sou cuidadosa, meninas. Aí acaba arranhando. Outra vez a sujeira toda de cola. Me deu maior trabalho pra limpar. A gente tem que limpar com a lixa, né? Com lixinha. Tipo essas lixinhas de cozinha. Em movimentos circulares. Pra não danificar. Ó, essa é a medida, tá? Então, nós vamos fazer bem quadradinho mesmo, porque... é o corpinho de um homem, né? O homem não tem curvas. Não achei a cola pequena, vamos pegar a cola grande. Super cola, tá, meninas? Sempre. A outra cola, a cola escolar não presta, tá? A gente vai ajustando, tá vendo? Não tô esperando secar. Então, um já está aqui. Hein? Coloco dois, tá, meninas? E um pra cabeça. Vou ficar um corpinho pra cabecinha. Podemos encaixar também já esse pocinho. Um pedacinho de massa sem medida, tá? Nós vamos fazer um rolinho. Vou tirar esse. Vou encaixar esse. Arredondo o pescocinho, tá? Tô com um palitinho maior que o outro do pé, mas não tem problema não. Daqui mais um pouquinho eu já coloco no isopor com EVA. Por enquanto ele tá na espuminha. E vamos fazer a nossa cabecinha.
cor da pele clara. Aquele de cor clara. Cabecinha eu vou usar o molde, tá, meninas? Deixa eu pegar o bola 30. Tem excesso de massa aqui, mas a gente vai tirar, tá? Já vai tirar agora, ó. E vamos alisar. Deixa uma quantidade de massa razoável, porque quando a gente coloca o cabelinho, se a gente colocar muito justo, fica parecendo isopor, tá? Eu aliso com a mão, né? Vocês sempre veem esse processo. Mas quem preferir usar o pincel, eu não uso pincel pra tudo. Acho que tem hora que o pincel até atrapalha um pouco. Mas isso vai de cada um, tá bom? Eu não escolhi olhinhas. Eu tinha que ter separado para não alongar o vídeo. Vou usar esse daqui. Primeiro que eu achei 250p da Monique Artes, tá? Acho bem fofinho esse olhinho. Esses daqui já estão até estavam esquecidos. Que a gente vai comprando olhinho, né? E vai deixando os outros para trás. Não usa todos. Olhinho encaixado. Só puxar esse aqui um pouquinho, mas pro meio. Peraí. Quem pôs? Traz um pouquinho da testinha pra frente, ó. E vamos aprofundar o olho. Vamos tirar o narizinho também. Narizinho simbólico, tá, meninas? Uma coisinha de nada. Ó. Se nota. E vamos marcar a boquinha. A boquinha eu queria marcar com um pequenininho. Acho que é essa boquinha aqui, bem pequitinha.
Eu geralmente menino, qualquer personagem menino, eu vou colocar um. Vou diminuir a orelhinha, tá? Colocar uma boquinha pequenininha no menino. E na menina eu boto boquinha maior. Faço um estilo coxinha. E já está pronta a nossa cabecinha. Ó. Não tem necessidade de colocar, de cabecinha para baixo, porque não vamos preservar a bochechinha. Se a gente quiser preservar a bochechinha, a gente coloca de cabecinha para baixo, para secar, tá? Para o sapatinho do pastor, nós vamos usar 4 gramas de massinha. Também é um sapatinho bem simples, tá? Qualquer iniciante vai fazer essa pecinha, tá? Fiz uma bolinha, sovei bem, que é massinha preta, tá? Então, nós vamos planar ela, ó, deixar ela bem retinha embaixo. E vamos fazer só duas marcaçãozinhas, ó. Afinar um pouquinho a ponta, ó. Só isso, meninas. E embaixo a gente faz aquela marcaçãozinha. Todo sapato tem. Tá? Eu já tenho aqui o outro pronto, ó. Vou ajustar aqui, que esse aqui ficou mais larguinho. E vou afinar um pouquinho mais a ponta. E vou fazer a mesma marcaçãozinha de baixo. Deixando planos na mesma altura, tá? Quando ele estiver mais sequinho, a gente vai montar o nosso sapatinho na base e colar, tá? Enquanto isso, nosso corpinho tá secando também. Vamos colocar também o sapatinho. Vamos colar nosso sapatinho. Então, nós vamos deixar nosso palitinho como tá, né? Gente, eu tenho que furar um pouquinho mais isso aqui, peraí. Deixa eu aumentar esse furinho. Ele tapa com tanta facilidade. Meu esposo colocou. Isso aqui foi da tinta de cabelo. Ele falou: vou fazer um negócio que você não vai desperdiçar cola, nem sujar a peça, pra depois você ficar tendo trabalho de limpar. Mas não adianta. Eu sou muito impaciente. Fica descendo um pouquinho a cola, eu fico agitada. Eu prefiro ter o trabalho depois de limpar. Uma formiga, gente. É na época, né? Bastante cuidadinho. Apoiamos, vamos.
agora nós vamos colar. Deixa eu encostar aqui. Eu colo com cola de lantejoula, meninas. Mas, quando o cliente, ele vem buscar a peça, quando embalo, né? Eu tenho costume de puxar, verificar a colagem, né? Porque já aconteceu de soltar comigo na mão, né? Pode soltar com o cliente também. E eu descobri, não ele molhado não é bom fazer, mas você pegar e colar com a cola de silicone líquida, depois de seco, aí não solta. É a melhor colagem pra mim, tá? Então, eu sempre falo que eu faço o correto, né? Que é usar a colinha lantejoula. Mas se por um acaso vier descolar, você não consegue colar direito com a cola de silicone. Então, com a cola lantejoula, perdão. Então, vocês podem usar a cola de lantejoula. Ó, já tem sapatinho colado. Ele tá todo maleável, né? Que ele foi feito, montado hoje aos poucos por vocês. Agora, outra parte, só quando estiver bem sequinho o sapatinho. Tá, eu não posso pressionar, senão também eu estufo o sapatinho. Então, quando a gente voltar, é com a parte do paletó e cabecinha, tá? Vamos colocar agora a gravatinha do nosso pastor. Então, nós vamos utilizar uma massinha branca, tá? Deixa eu fazer um pouquinho, tem muita massa aqui. Deixa eu ver logo um pedaço. Um cortezinho assim, ó. Aqui eu vou posicionar, ó. Assim da massa da cabeça estufou, não desceu, né? Então, deixa eu a massa aqui, deixa eu abrir aqui. Contornamos.
você fazer o biquinho, não, porque aqui vai pegar a gravatinha, tá? Então é só pra. Pode descer. Vai estar tapado, não é por cima. Oi, meninas, vamos agora colocar paletó. Então, nós vamos usar a massa de marinho, né? Que é massinha da cor da calça. Essa massa tá ótima para trabalhar, que ela tá bem firmezinha. Quando a gente vai vestir, maravilhoso. Porque a massa é muito molinha. Então, eu havia deixado ela secar num saco bem fininho, ó, que ela resseca, tá? Queria falar para vocês que quem tiver dificuldade de pôr a golinha, pode pôr só daqui para frente, não precisa dar volta não, tá? Eu dei a voltinha, mas eu passei palitinho. Palitinho, o modelador. Vocês podem vir só pela com acabamentozinho na frentezinha só, tá? É uma massa grossinha, tá? Eu vou tirar da reta aqui da tábua. Peraí, meninas, deixa eu tirar logo aqui. Olha como mancha. Mancha muito rápido. A gente passa um alquinho, sabe? Vamos trabalhar ela sem a. Talvez não, mas corta menos um pouquinho. Desculpa, meninas. Eu passo um pouquinho a cola, tá? Bem pouquinho mesmo.
Acho que ainda tá um pouquinho grande, meninas. Eu vou tirar só mais um pouquinho. Tirar mais um pontinho. Vamos cortar, ó. Aqui é onde vai vir nosso acabamento, tá? Vamos cortar o excesso de cima também, ó. O biquinho ficou no paletó. Vamos vir com a aguinha e a bis. Feito isso, nós vamos fazer o acabamento da gola. Essa massa aqui já endureceu muito. Muito mal. Isso que eu faço. Cubro. Meu perfect molhadinho. Gente, tá tão calor que tá ressecando muito rápido a massa. Muito calor. Vamos abrir uma tirinha. Medir direitinho no meio, ó.
vamos dar agora toda a volta. Cuidado para a gente não amassar. Nosso terninho. Deixamos aqui, que é a medida da nossa bolinha, tapadinha aqui, né? E vamos com a mesma massinha. A unha cresce um pouquinho, não entra tanta... Na realidade, eu vou fazer uma mini gravatinha, né? Uma mini gravatinha. As notificações ficaram ligadas, meninas. Sempre esqueço. Então... Tá grande. A gente já faz. Fazendo marcaçãozinha aqui em cima, ó. E vamos posicionar bem lá em cima, ó. Como o nosso acabamento ele vai vir aqui, ó, nós podemos tirar mais um pedacinho. Podemos tirar até a pontinha aqui, não tem problema não, tá? Vai ficar tapado. Eu vou só marcar o arredondado aqui, ó, da gravatinha, tá? Baixar bem nela. Agora vamos passar cola na nossa golinha.
contornando todo o pescocinho. Vamos baixando, ó. Tirando da direção da cabecinha. Vamos colocar também um de dois botãozinhos, bem pequenininho. Três, tá? Três botãozinhos embaixo. Agora, com essa tesourinha aqui, nós vamos fazer o talhozinho do terno. Eu gosto de fazer com um pouquinho dele mais seco. Eu vou deixar secar um pouquinho. Ele não tá totalmente grudado aqui, grudou mais aqui, tá? Aí eu faço com vocês, que eu tô com medo de machucar o terno. É, vou deixar pra... esperar secar um pouquinho menos, pra não estragar o trabalho. Oi, meninas, pro bracinho nós vamos fazer um rolinho. Eu já adiantei. Sovando e enrolando. Só vou medir pra vocês. Deixa eu ver que eu quero com 10. Ele tá com 11,6. 11. 10,3, tá bom. Também. O que eu ia falar com vocês? Eu ia adiantar um cortezinho da gola, um detalhezinho da gola, que é opcional. Mas não deu pra me fazer. Tá, meninas? Então, eu tô explicando aqui pra vocês como seria. Seria um Vzinho, tá?
tá? Tanto de um lado quanto do outro. O que que acontece? Esse lado ficou solto, mas esse lado aqui eu colei. Então, se eu fizer, eu vou danificar a peça, tá? Mas caso vocês queiram, vocês vão fazer o corte assim, ó. Sei que vocês são inteligentes, vocês vão conseguir fazer. Aqui tá. Peraí, deixa eu cortar aqui. Com cara de bola, né? Então vamos supor que nossa gola tá aqui. Vocês vão vir, ó. Simplesmente faz um V, ó. Já dá outro visual, tá vendo? Só que um ladinho grudou. Então ele vai ficar sem o Vzinho mesmo. Essa tesourinha aqui é maravilhosa para esse tipo de corte, tá? Mas dá para cortar com outra também, pequenininha, fina. Gente, hoje tá muito, mas muito, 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 muito calor. Vocês não têm noção. Como eu falei, eu moro na área de Bangu, né? Assim, pra trabalhar hoje tá tremendo. E eu não liguei ainda o meu ar. Porque o bichinho já fica ligado o dia todo na sala, o dia todo. Então, tô esperando esquentar um pouquinho mais para ligar ele. São 9 e pouca da manhã. E a massa está totalmente se ressecando. Nem de mais, nem de menos, né, meninos? Então, demos uma dobradinha, ó. Puxamos leve o cotovelinho. Nós vamos colocar só o. Depois o bolsinho, né? Vou ficar aquele bracinho totalmente retinho para baixo. Tomando cuidado também para não amassar nada do que a gente já fez, né? Massa tá fresquinha. Fizemos isso. Vamos colocar o bolsinho de uma vez. Botar dois bolsinhos embaixo.
Gente, o meu esposo, ele trabalha com marcenaria. E os meus cachorros, eles ficam pegando tudo que é porcaria que cai no chão e ficam comendo. Às vezes eu paro o vídeo para poder tirar as coisas da boca. Ó, tá chutando. Deve ser madeira que eles estão comendo. Eu vou pôr o bolsinho e vou ver. Hoje eu tô sem a filha foi pra praia. Só com criança. Só que eles. Meu pequenininho, ele é abusadinho, ele morde quando vai tirar as coisas dele. Os dois bolsinhos de baixo, tá? Então deixa eu limpar isso aqui pra vir com a mãozinha. Então, nós vamos fazer a mãozinha. Então eu peguei a massinha cor da pele. Ó, vou dividir ela aqui no meio. Faço uma pazinha pra cá, uma pazinha pra cá. Assim, ó. Já passaram duas mãozinhas de uma vez. Tiramos o dedão. Pra ver quanto deu, hein? Uma grama 1,2, mas a gente vai tirar o punhozinho, então vai ficar igual, tá? Graminha vocês fazem. Não vou cortar não, vou marcar. Não vou fazer o dedinho separado. Agora a gente vai ajeitar o punhozinho, ó, girando. Pode dar aquela leve apertadinha dentro, ó, fazer uma conchinha. Vamos tirar mais uma pontinha. Assim que na realidade é menos de uma graminha, né? Ajeita a mãozinha. Vamos pra outra. Tiramos, ó.
quatro meninas com a mãozinha, tá? Vamos deixar secar e vamos já colocar o cabelinho e o bigodinho dele. Agora vamos colocar o cabelinho. Vamos trazendo a massinha até atrás da orelhinha. Ajusta bem a massinha, tá? Agora eu vou fazer a marcação. Marcação simples, cabelinho, tá? Então, meninas, agora eu tô na dúvida se eu faço o bigodinho pintado ou se eu faço o bigodinho de massa. Eu vou fazer de massinha, se eu não gostar, porque ele tem um bigode bem reto. Ele não tem um bigode... muito deitado, assim, tipo uma, eu falo que é a letrinha tio, sinal do tio, não é, o dele é mais retinho.
bigode fino também do lado. E se a gente não der uma forma, fica estranho, né? O bigode dele é ralo. Acho que ficaria melhor de pintado. Mas eu botei em massinha, tá? Então, quando a gente voltar... Quando a gente voltar, não, gente. Já vamos finalizar. Eu vou usar essa canetinha mais grossinha mesmo, que é um menino, né? Sempre eu não sou boa na pintura, né? Ficou uma um pouquinho diferente da outra, mas depois eu corrijo. Então, o nosso pastor, obreiro, não sei se ele é obreiro ou se ele é pastor, gente, eu vou pedir até desculpa a vocês, mas eu acho que é obreiro, tá? Eu iniciei dizendo que era pastor, mas eu acho que é obreiro. Eu espero que vocês tenham gostado da aulinha, tá? Seja proveitosa pra vocês. Me desculpa qualquer coisa aí, tá? Fiquem todas com Deus. Tchau.